No terceiro dia de reinauguração da Biblioteca Municipal Professor Alencar de Assis, a oficina de arte cênica Sebastião Furlan apresentou algumas cenas de peças teatrais para as crianças de escolas do município. Como se trata de uma reinauguração da biblioteca, nada melhor do que ter a apresentação de cenas de um livro da literatura brasileira, e um livro que ele marca exatamente um período de transição ali do romantismo, né? E ele sempre está no vestibular, ele sempre está nas rodas de discussão, e como eu falei, ele tem aquele embrião do povo brasileiro ali, ele mostra certinho ali as características do povo brasileiro desde o começo dos tempos. Foram duas as peças apresentadas, uma de gênero infantil e outra focada no público juvenil, com conteúdo voltado aos vestibulares. Vamos fazer o infantil, A Pequena Imperatriz, que é uma fábula chinesa do autor Attilio Bari. É muito bonitinha, conta a história de uma pequena imperatriz que aprisiona um pássaro mágico. E depois que ela aprisiona esse pássaro, tudo na China começa a mudar, mas mudar para pior. Então ela é levada a refletir sobre suas atitudes e repensar qual foi o seu erro. E para o público adulto, adolescente, a gente preparou Memórias de um Sargento de Milícias, do Manuel Antônio de Almeida, que relata a história da vinda da família real para o Brasil na época do Império, ainda século XIX, né? Quando a família real fugiu de Napoleão aqui para o Brasil. Então relata toda essa história. E tem o primeiro anti-herói da história da literatura brasileira, que é o Leonardinho. O Leonardinho apronta muita bagunça, desde criança até adolescente. É muito gostoso de assistir o espetáculo, é uma comédia. Todo mundo que assiste se diverte, dá muita risada. E tá lá o embriãozinho do nosso povo brasileiro, né? O jeitinho brasileiro, aquela coisinha de sempre resolver as coisas conversando com alguém. A gente vê muito nessa peça Memórias de um Sargento de Milícias. As crianças que assistiram às encenações atentamente gostaram muito das cenas e disseram que compareceriam nas apresentações no mês de novembro. Você gostou do teatro, Ketlin? Gostei. Por quê? Porque ele estava ensinando bastante coisa. Se a gente crescer, a gente vai ver o livro e bastante coisa sobre ele. Porque eles mostravam as coisas que já passaram de muito tempo atrás. E você vai assistir a peça no mês que vem? Sim. Os alunos da oficina, que estão ensaiando desde o começo do ano, demonstram ter boas expectativas para apresentar as peças no próximo mês. Ah, a gente está muito animado para apresentar a peça porque a gente está ensaiando faz muito tempo, entendeu? E a gente está muito animado também, a gente espera que o espetáculo seja bem legal. Pois espero que as pessoas gostem bastante, porque a gente teve muito trabalho para fazer a peça e, tipo, eu espero que as pessoas gostem. A expectativa é muito grande, porque a gente está muito animado para apresentar a peça, a gente tem se esforçado bastante e espero que vocês vão assistir a gente.